Bora, cabeça, sai! Vou jogar com o tubo pra todo mundo pegar primeiro. Eu já ganhei tu já hoje. Eita! Agora o outro vai jogar. Já ganhei já hoje agora aqui. Ele vai forrar do tempo pra Ramadeu já hoje. E outra coisa, ele vai fazer os gols. Eu sabia que era tu, bebê. E aí? Vou ter que escolher, vou ter que correr. Vou passar aí pra tomar uma rua. Tô jogando na tua mesa, viu? Bota o dinheiro aqui, um rapaz com dinheiro. Gostoso! Cada um é forte na sua mão, dá a corda. Coloca na mesa dele, vai na mesa dele. Daqui a pouco. Eu vou acordar. Essa aí é. Eu tô chegando aí, daqui a pouco. Você bate quanto? Tem mais cinco. Tem mais três, não? É, vai. Daqui a pouco eu chego aí. Tem mais quanto? Tem mais três aqui. Você bate quatro. Um. Três e cinco. Quatro. Jogo duro, viu? E deixa eu perguntar um negócio a tu, desde quando eu jogo o jogo moto? Eu vou ser, eu sou ele, bora. 50. Eu vou ser, É jogo nos pau aqui, viu galera? Quem mete, quem bate 4 aqui, R$100. Nos pau da Goiabeira, Renato e Gato Preto, viu? Jogo de bolinho. Eu acho que é pra quem bate 5, viu? Esse dó aí, Renato. 1-0. Gato Preto. As apostas aqui tá grande por fora aqui, viu? No jogo de Renato de Bahia versus Gato Preto. Eu acho que é 100 de cada aqui o jogo, 200 quem vence 5. Luciano, que piscina? É, um abraço aí para nosso amigo Luciano Piscina aí, viu? De onde? Do Roger, viu? Nosso amigo aqui, Luciano Piscina, do Roger. Tá aqui assistindo aqui os jogos. Neném Fumê? Um alô também aí para Neném Fumê, viu? É daqui também? Do Roger também, viu? Nosso amigo Neném Fumê. Essa tem uma aposta de 50 por hora. Fora de família. Eu digo que não tem. Um abraço aí. Eu digo que não tem. Tem. Licença.
Leandro Santos aí, Henrique. Esse clássico aí. É, meu amigo, a gente tá perguntando onde que é, né, meu amigo, Leandro? É aqui no Brenos Bar, aqui no Roger, viu? Que bola de Renato, viu? Bela bola. A zero pro Gato Preto aqui, viu? Bela bola de Renato. Quer jogar com ele mais não. A minha maior alegria é quando eu fiquei amigo de Gato Preto. Graças a Deus. Eu não quero jogo com esse cara nunca mais na minha vida. É meu parceiro agora, viu? Tá falado na live, tá gravado. Gato Preto é meu parceiro. Quero jogo com ele mais não. Vamos escrever aí no canal do nosso amigo. Um abraço pra todo aí. Gato Preto tá respeitado pro resto da vida. Não quero jogo com ele não, é fortíssimo. É, quem bate 5 aqui, viu? Leandro Santos. Rapaz, o cara colocou a amarela, mais difícil. E passou essa de frente pra caçapa do meio. É, viu? Todo jogador erra a bola aí, né, pessoal? Tá 2-0 aí pro Gato Preto. Quem vence 5, 200. Ei, eu vou aqui criar tempo pra me voltar aí nesse jogo. Agora isso é o que sou, você perde essa cena aí. É, pessoal, um alô todo especial aí pra Tonho Motos de Timbaúba, Pernambuco. É, tá aí, né, fortalecendo aí, né, o canal. E jogadores de sinuca também. E JL Vidros de Tibiri, Santa Rita, viu? Meu amigo Jorge aí também tá ajudando o canal aí, fortalecendo a sinuquinha aí. Gato Preto. Bela jogada de Renato.
Que bola de Renato Ibaê, viu? Bela bola aí de Renato, viu? 2-1. Bela bola, viu? É, e as apostas aqui por fora tá grande aqui, viu? Time Tatu, quem vocês achar aí desses cabos aí pode descer. É aí, Cosmin desafiando aí a galera. Bruno Felipe. E esse gato preto na minha seda, eu dou bola de saída aí. Bola de saída. Bruno Felipe. É, Cosmin convidando aí, viu? Gato preto pra jogar aí na seda dele em Vazenova. Bruno Felipe, avisa a Renato que estou torcendo por ele. Força Renato, Bruno de Tibiri, beleza, meu amigo Bruno? Jorge Luiz, manda um alô aí pro rapaz que lava a louça. Gato Preto vai correr. Estão alisando aqui o salão, a turma de Bahia, a gente de Bahia, tá alisando. 2-2 aqui, viu, o jogo aqui. Bruno de Tibiri aí na torcida. Ele tá concentrado aqui, viu, meu amigo Bruno? Tá concentrado aqui, o jogo é duro aqui, tá 2-2. 200 quem vence 5. Bruno tá na larga, Bruno? Tá da torcida pro Tuz. Leandro Santos, Henrique, convida o Cosminho pra ir lá no seu Joel qualquer dia pra gente tirar uns combate. Beleza, meu amigo Leandro. Cosminho? Ô, Cosminho! É um amigo da gente, Leandro Santos, tá convidando pra tu ir qualquer dia lá em São Joel, lá no alto, na Rita. Eu vou! Bate o seu Joel, eu vou aí, viu? Qualquer dia eu vou aí, eu vou na casa de Henrique, a gente vai lá. Agora a verdade é essa, o malandro tem medo de jogar 4x4 comigo aqui. Valeu, meu amigo Leandro, tá mandando aí seu abraço, viu? Ele tá roubando umas bolinhas, ele tá no bolão e leva partida. Meu amigo Jorge, quem é esse rapaz aí que lava a louça aí? Eu não sei quem é, meu irmão, viu? Puder falar o nome aí. Ele.
E se ele jogar no... É, bela defesa aí de Renato, viu? Que defesa. É, pessoal, estamos aí, viu? O jogo aí de Cosmico Flavinho acabou. É, Flavinho se saiu aí vencedor do desafio. Um grande jogo. E tá continuando a live aí, beleza? Jorge Luiz, um tal de Cal. Ah, rapaz, beleza, meu amigo Jorge. Nosso amigo Cal de Tibiri aí, ficou conhecido aí, né? É, rapaz, foi a resenha grande, viu? No grupo aí do nosso amigo do Esquinabal, viu? Ah, é o bebê, meu Deus. Que bola foi essa de Renato, viu? Que corte foi esse, rapaz? 3-2. Leandro Santos, valeu, Henrique. Tamo junto, meu amigo Leandro. Um abraço aí pra seu Joel, pra turma boa aí do Paulo VI aí em Santa Rita. Um abraço aí, viu? Eu ganhei uma, é de Renato. Eu perdi. 3-2 aí a série, viu? Quem vence 5, 200. Mago Céu, um alô pra cá, o do Bombril. Se ele fosse parceiro, eu abria pra ele pra ele comer a série, mas já tô comendo isso aí. Eu abria pra ele, vai, ele abria não. Gato preto é das causas impossível. Pega ele, bebê, aquela preparação. Eu não entendo esse homem. Pega ele. 50 comendo uma cara. Pega ele. 50 comendo uma cara. Existe isso. É, passou a bola boa aí, Gato Preto. É, suicidou aí o Gato Preto. Bifou na série agora aí o... Acabou a série aí? Ah, pessoal, quem vencia a 4 aqui, viu? É quem vencia a 4, Renato Ibaí virou o jogo, viu? Gato Preto, daqui do Roger, não sei de onde é, me encantou, eu calei ele e o salão. O jogador dele, tudo, correu, viu, os torcedores? Oi, Corminho! Oi, Corminho! Escuta aí, ó. Ei! Ei! Ei, os cabas de Bahia aí, ó. Corminho pra jogar com o Flavinho. Quem faz 6 vai levar um risco. Bolinha ou estouro? R$1.000 na série, 1.000. Manda ele abrir a boca e jogar o jogo. R$1.000 pra 800 de Flavinho. Manda os patão dele descer no 4x4. Eu dou um ponto no 4x4. Vai aí. Alisa esse malandro. Quem? Ele disse alisa esse malandro. Bruno da Tibiria. Valeu, Bruno. Um dos patrão aí. Não tem como alisar, não. O neguinho já correu antes do tempo. Eu alisei os torcedores dele aí. Valeu, Bruno. Aquele abraço. Mil pau do centro. Mil pau do centro.